Já estamos por aqui, galera. Daqui a pouco a grande final. Ao vivaço. Com nossos parceiros aí. Distribuindo os links aí, pessoal. Daqui a pouco começa a nossa grande final. Então tá tudo pronto. Estamos aqui mais uma vez com a Liga Rivalidade para mais uma transmissão aí do futebol digital aí, galera. Quarentena, não tem futebol, aqui tem, né? É a grande final com nossos queridos aí Lucas e Edervan, né? Então nós vamos ter uma final aqui muito emocionante, né? Com certeza eles vão trazer pra gente aí um espetáculo. Não tenha dúvida disso aí. É, são dois jogadores aí novatos na liga, chegaram agora, mas os dois vêm prometendo fazer uma grande final pra gente. E entendendo aí que o nosso querido Edervan, ele é natural de Concórdia, Santa Catarina. Iniciou na liga aí esse mês, galera, né? Maio de 2020 é a sua primeira participação, né, na Série C e já chega à final e daqui a pouco nós vamos ver a campanha dele. Chegou muito bem, viu? Então é a primeira participação aí na UEFA Nations League, né? Chegou agora em maio. E é a primeira decisão dentro da liga, primeiro campeonato e já vai para sua primeira tentativa de título. E é um dos favoritos, viu? É o favorito, desculpa, é o favorito ao título aí, porque nós vamos ver daqui a pouco a classificação, vocês vão ver como ele ficou na classificação. E do outro lado, nosso querido Lucas Guedes Lins, 20 aninhos de idade, Edevan tem 22, Lucas tem 20, né? O Lucas é morador da cidade de Jaboatão do Guararapes, acho que o estado é Pernambuco, né? Se eu não me engano, depois ele confirma pra gente. Então ele iniciou na liga também, né? Agora em maio. E a primeira participação dele foi na Nations League, Série C. Ele ficou na terceira posição, lembrando que Éder ficou na primeira, né? Foi o líder, passando nas semifinais pela Armênia, conseguindo assim a classificação para a Série B
né? Lembrando que os dois já subiram para a Série B. E na segunda fase, né, de grupo, chegando até as quartas de final na competição. E hoje, na final da Nations League, representando a seleção da Romênia. Então, nosso querido, vamos ver aqui a campanha dos dois. A primeira fase foi da Albânia, né, com Elder, com Éder. Edervan chegou aí com 33 pontos, amigo, em 14 jogos. Ele teve apenas uma derrota, né? 3 empates e 10 vitórias. Já a Romênia ficou em terceiro, né? Classificavam 4. Ela fez 25 pontos em 14 jogos, portanto 8 a menos que a Albânia. E teve 6 vitórias, 7 empates e uma derrota. Os dois só tiveram uma derrota. Agora vocês veem que a Albânia é favorito, né? Chegou com 33 pontos, arrasador. 8 pontos à frente da Romênia, né? Que foi o terceiro colocado. E vamos ver uma coisa interessante. Tiveram dois confrontos, né? O primeiro na casa da Albânia. O jogo foi 1 a 1. Albânia 1 de Éder contra a Romênia 1 também de Lucas. O segundo jogo, amigo, na casa da Romênia. Diga aí quando foi o placar. 1 a 1. Então, galera, o favoritismo tá na classificação de Éder, que tem a vantagem caso haja um empate total aí. Mas quem leva no confronto direto não tem favorito, né? Foi 1 a 1. Ninguém venceu ninguém. Então, vamos ver se vai ter vitória agora na final ou se a Albânia consegue aí no confronto de no, na junção dos placares, novo empate nos dois jogos ou no total, e assim ela leva o título, porque a vantagem é da Albânia, né? Romênia tem um elenco um pouco melhor, né? Sabemos que a Romênia, né, grande Romênia de Raj, né, antigo Raj. Hoje não tem mais ele, mas e caiu bastante de produção a Romênia, mas tem camisa, né? E a Albânia, né, é uma seleção mais tranquila, né, uma seleção mais sem tanta força na camisa, mas no campeonato da Série C é quem chegou. Então é isso, amigos, vamos pro campo de jogo. É Liga Rivalidade, né? Já vai deixando um like aí, já vai se inscrevendo no canal, né? Já vai ficando com a gente aí. Chegamos no campo de jogo. Albânia de um lado, jogando em casa o primeiro jogo. Romênia do outro. Vai ser um jogão aqui, é a decisão da Série C em dois jogos. Portanto, apita o árbitro. Começa o jogo. Okay. Vai seguindo ali um minuto de silêncio. Terminou. Tocou na bola. Tá rolando o jogo. Já tem bola na esquerda ali pela Albânia. Já vem chegando, tentando passar ali. Não consegue nada. Volta o jogo aqui com o Vezeli. Esses anos vai dar trabalho, mas vamos lá. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Sempre dando trabalho. Primeira bola. Já vem o corte ali de Marinho. Marinho já bota a bola na frente com o Stanil. Kezeru tenta chegar. O corte vem pela direita. Alige. Toca a bola. Caná, Alige, bola na direita agora. Albânia vem tentando chegar aqui pelo lado direito do campo no seu segundo lance, né? Albânia já chega duas vezes no campo de ataque, mas ninguém mostrou perigo, ninguém chegou com nenhum perigo ainda para assustar os goleiros. Não vi a uniforme dos goleiros ainda. Foi 1 a 1 na casa de um, 1 a 1 na casa do outro. Já vem lançamento na esquerda da Albânia, pela esquerda tentando chegar. Cruzou, trouxe ali, já dá um chute dali. Tentou clarear, mas a jogada não conseguiu. Agora sim. Chega a zaga ali da Romênia e sai jogando pela direita. Já vem lançamento para correria. Mitrita. Mitrita Kezeru. Tá aqui na esquerda, não quis lançar, preferiu. Agora um bola, um passe na cara do gol. Vai fazer o primeiro. Gol! Que a Romênia chega com uma jogada linda, tudo de primeiro, e 1 a 0, camisa 13, botou pra dentro do gol. Abre o placar a Romênia com Kezeru.
Matador camisa 13, Zagallo ia gostar dele, 1-0. Lucas já mostra que veio. Albânia tem a vantagem, chegou melhor na classificação, mas Lucas já mostra que veio, amigo. 1-0. Eles que tiveram que entrosar muito bem o time, né? Porque os times da Série C realmente são complicados, né? Os técnicos têm que fazer tudo que pode para tentar armar uma formação, achar o melhor jogador. E lá vem a Romero de novo. Agora tá bem coberto. Sai jogando agora direitinho com a Lige pela direita, já lançando o Roche. Começou bem a grande final da Série C, amigo. A bola já tá aqui no campo de zaga com Grigori. Grigori já lança Anstancel Marin. O jogo tá rápido ali. Pela direita chega a Romênia. Trabalhou a jogada, tentou o lance. Vem trazendo. Ameaçou, não tocou. Agora sim. Vem bonito. Marin trabalhou, tocou. Mitrita. Cruzamento na área. Fazer o segundo. Passa a bola na frente do gol. Olha como chegou bonito ali. Mas o árbitro parece que já marcou uma falta ali. Foi falta. Se não tem essa falta ali, era o segundo da Romênia. A Romênia fora de casa já abre o placar 1-0. Tenta tirar a vantagem que a Albânia tem de empate na junção dos placares. E a Romênia tá melhor, tá chegando melhor. Tem o domínio do jogo. Já pediu aqui na esquerda. Agora sim, se caldal já fintou, rolou pro meio. Chega consertando tudo, mais bobeou ali na cara do gol. Quezeru bateu mais uma pra fora. Passa que passa muito perto, mas não entra a bola. Quase que a Romênia faz o segundo, amigo. O jogo começa quente aqui, a Romênia sempre em cima. A posse de bola tá na Albânia, mas a Romênia quando chega, chega com perigo. Já fez um, quase fez o segundo agora. E vem de novo, Kezeru, o homem do gol. Vai tocando bola agora a Albânia. A bola tá pela esquerda ali, tentou a finta. Chega bem, o zagueiro e corta. Jogo começa quente, amigo. Muito bom o jogo aqui, hein? Espetacular. Você que vai curtindo aí, taca o dedo nesse like aí. Vamos curtir nosso canal. Vamos se inscrever. Vamos chamar a galera para conhecer o novo canal da Liga Rivalidade. Olha aí, bola aqui pelo meio. Já trouxe na direita. Trabalhou com Bajá. Bajá com Uzuri. Uzuri, Sadiku. Vai bater, vai tentar o empate. Bateu pro gol. Passa aqui, passa ali. À direita do gol. A Albânia tenta se soltar. Chegou pela primeira vez no ataque. Lindo lance, linda triangulação. Mas não foi dessa vez. É 1-0 Romênia. Vai conquistando o título se terminasse agora. Mas tem muito jogo. Tem um jogo de volta. Que jogo, amigo. Que jogo bem equilibrado. Aí você vê a dificuldade de se jogar com esses times aí da Série C. Mas os técnicos são muito bons. Imagine esses técnicos com um time de Série A. O que que eles não vão fazer, né? Já subiram para a Série B. Os dois vai ter esse mesmo confronto. E a gente tá de olho nesses dois jogadores, hein? Chegaram agora, já chegaram na final e prometem. Prometem entregar uma grande final até agora, lindo jogo. A Albânia começa a tomar as rédeas do jogo aqui pela esquerda. O Zuni trabalhou, Elejane fintou pra lá. O Zuni, cruzamento na área, corta a zaga no rebote. Balagem vai bater dali, pediu falta, o juiz não deu, na sobra tira a zaga da Romênia. Que jogo, amigo! Que jogo estão entregando aqui o grande Edervan com a Albânia, com a Albânia e o grande Lucas com a Romênia. Trabalhou, bagunçou a zaga ali, vai tocando, vai tentando. O que eles fazem com o time de Série A aqui é mais difícil, mas chegou a Albânia, vai tentar o gol, bateu pra fora. A Albânia tá em cima, tá sufocando a Romênia. Daqui a pouco empata, hein? Tá em cima, mas tem que tomar cuidado com o contra-ataque da Romênia. Fazem um jogo fantástico aqui, hein? Já temos 38, jogo bom passa rápido, amigo. 38 do primeiro tempo. E aí você vê a torcida. Ali nem teve pandemia, amigo. Ali nem teve. Seria de nós, sem nosso pés agora, hein? Reclamamos tanto, mas é o que tá nos ajudando nesses tempos de pandemia. Vamos lá, vamos ficar em casa, vamos usar máscara, álcool em gel, tomar cuidado. Chegou a Romênia, vai fazer o segundo no pau!
E a bola sai aqui pro lateral da Albânia cobrar. A Romênia fica lá atrás, mas quando vem, amigo, vem com tudo. Já foi a segunda bola ali, que passa muito perto, fora o gol. Chegou 3 vezes com perigo demais, né? É muito mais efetiva no ataque quando chega a Romênia. E lá vem aí de novo, trabalhando. Já perdeu bola pelo meio, mesmo charge. Ave Maria, que nome é esse, amigo? Estanciu com Kezeru, Kezeru quando ergue o braço. Termina o primeiro tempo. Que jogo, de um jogo muito bom, amigo. Vamos ver aqui, eles mexendo em seus times, tentando arrumar. Aí você vê a escalação, né? Do como joga o time da Albânia e como joga o time da Romênia ali. Eles vão mexendo no time. Por enquanto nós voltamos a falar dos nossos dois jogadores. O nosso querido Edervan Gianchini. Pensei que era Gianchini, 22 anos, natural de Concórdia. Iniciou na Liga esse ano, né? Propriamente em maio, a primeira participação dele. E na primeira participação já chega na decisão. E o nosso Lucas, 20 anos, morador da cidade de Jaboatão dos Guararapes. Iniciou na Liga também agora e também chega na final. Uma campanha muito boa. Já vem o Albânia tentando chegar já no segundo tempo. Jogo quente, jogo bonito aqui. Já caiu para a Romênia, já vai tentar chegar mais uma vez. Tentou! Toque ali por cima, não consegue. Tchaka, Alidi, Roche, Alidi, Memuchage. Nossa senhora, meu Deus, como que fala esses nomes? Bala chegou, Sadikou, tira dali. Lançamento para tentar aqui, Mitrita. A bola não chega. O zagueirão Vezeli já conserta tudo ali, sai jogando com Tchaka pelo meio de campo. Já vira o jogo com Alidje, lateral direito, que vem aqui com Memuchage. Memuchage com Alidje. Eles trocam figurinhas por ali. A bola vem aqui com Memuchage de novo, que tenta o lançamento. É 1-0 o Rô. E não saiu disso, né? Aí lá vem a Romênia sempre com muito perigo, jogando muito, tem muito repertório o Lucão, hein? Esse Lucas vai dar o que falar na liga, joga muito. E Éder também, com certeza. Mas o jogo aqui tá mais pra Romênia. A Romênia vem tocando bola, vem criando as jogadas mais perigosas, né? Agora gasta o tempo ali, isso vale, né? A galera fala da famosa gaiola do pés, mas isso não é gaiola não. O jogo tá muito bom aqui, efetivo, muito efetivo os dois jogadores. E lá vem a Albânia pela direita. Agora com o Roche. É o ponta direita, o meia direita da Albânia. Começou aqui com Balage, tenta clarear a jogada. Tchaka, chegou, trabalhou como joga muito. Fintou, vai abrir o passe na cara do gol, vai fazer! Na trave! Caprichou e tirou do goleiro, mas bateu na trave a bola da Albânia. A Albânia mostra suas cartas, amigo. Quer o empate. Cruzamento na área, cabeçada não chegou. Pede falta ali o zagueirão da Romênia. O juiz não dá nada, vai ficar complicado ali. Inteligente o zagueirão da Romênia. Deixa que eu deixo. E a bola para fora, Albânia. Que jogo, amigo. Que jogo eles estão fazendo. Estão entregando uma grande final. Quem disse que time pequeno não faz jogo bom? Estão fazendo um excelente jogo. Na temática de maio, né? Na temporada de maio, que é o UEFA Nations League, as seleções europeias em campo, né? E tem muito jogo para nós aí, tem muita final para nós aí. Hoje mesmo, mais tarde, teremos Grande Rádio contra o Grande Magno numa na final da Série A, amigo. É a final da Série A mais tarde, a partir das 23 horas. Ao vivaço para nós também. E lá vem a Romênia, já tirou, já meteu bola lá na direita. Tirou, foi feio, amigo. A Romênia vai conseguindo uma vitória fora de casa, excelentíssimo resultado, jogando no contra-ataque. Mais uma vez, Sicaudal tenta fazer a jogada. Meu Deus, seu Auro. Volta o jogo aqui, trabalha a jogada, gasta o tempo, tenta o lançamento em profundidade. E olha aí, se passar ali, Mitrita vai chegar na cara do gol. Mas bem, Lenjane conserta tudo. Deixa com o goleirão, que já vira com a Lid lá na direita. O jogo é bom, o jogo é quente aqui. E estudado, né?
já pediu na direita ali, Balage, recebeu, tentou a finta, não consegue em cima dele, bate e rebate, a bola é da Romênia, bandeirinha deu para a Romênia, Romênia vai gastando tempo, já estamos com 75, amigo, do primeiro jogo, na casa da Albânia, 1 a 0, Romênia. E teve as melhores chances de jogo, de gol. E lá vem a Albânia. Um bolão aqui na esquerda. A Leijane chegou, trabalhou esperto, tentou no meio. Ainda. Aqui pela esquerda tenta chegar a Albânia. Trabalhou. Rolou pro meio, vem chute de lá. Não, ele toca, ele não quer saber de gastar a chance. Cruzamento na área, a chance. Já tinha preparado a cabeçada na sobra. Pediu falta e veio, amigo. Falta. Perigosíssimo foi! Chegou atropelando ali o camisa de Raj, não faria isso! Olha a chance do empate! Vem comigo que eu vou com você! Vemos Jade na bola, o camisa 15, vai bater, o goleiro fica ali, tentando adivinhar o canto. Mudou para Lenjane, vem de surpresa ali, vai pra bola, partiu, bateu! Gol! Lenjane, o craque da camisa 3, bota a bola na rede, empata de maneira espetacular. A canhotinha de ouro do camisa 3 funcionou, foi lá no ângulo do goleirão. Que golaço, amigo! 1 a 1, empata aqui o time da Albânia, amigo. Mais uma vez, 1 a 1, será? Mas a Romênia tá viva, olha aí. O jogador descansado vai sobrar. Bem, o zagueirão recua pro goleiro que sai jogando com os pés. Olha a Albânia, tá em casa, botou, tranquilizou. Lindo lance, botou no peito e meteu na esquerda. Lá vem a Albânia, o jogo vira. Fantástico aqui pra gente. 1 a 1. Eu tô falando, amigo, que são dois jogadores fantásticos que estão subindo pra Série B. Cuidado, galera da Série B. Já vem lançamento com o Estancinho na direita. Olha aqui na direita pedindo ele e viu. Vem cruzamento na área. O zagueiro ficou. A zaga tirou. Vai sobrar ali com o Cicadão. Cruzamento, tira mais uma ali. A Romênia em cima vai tentar o gol, divide, tira dali, começa de novo. Vem na esquerda, pressão da Romênia para cima da Albânia, que parte agora no contra-ataque nos 89. 1 a 1, virada de jogo pro 9 ali, Mamajá bate cabeça zaga ali, mas recua tranquilo pro goleiro. Será, amigo? Terceiro jogo dos dois, 1 a 1 novamente. 1 a 1 novamente. Que é isso? O terceiro jogo no campeonato dos dois e 1 a 1 novamente, amigo. A Romênia teve as melhores chances. A Albânia chegou, controlou o jogo e numa falta fantástica no vacilo do camisa 10, que Raj não faria isso. Atropelou o atacante da Albânia, teve a falta e ele não desperdiçou. Aí você vê os melhores momentos, né? Kezeru chegou, bateu no ângulo ali, ela passou rente à trave. Aí você vê os melhores momentos de um jogo fantástico. Vamos pro último jogo sem saber quem vai levar o título, amigo. Um jogão, olha aí a falta. Foi aí? Acho que foi. Chegou, trabalhou. Não, aí a Albânia também meteu a sua próxima da rede a falta aí, Lenjane. Que categoria do camisa 3. Colocou na gaveta do goleirão, que eu não sei o nome. 1 a 1, amigo. Aí você vê que quem foi melhor em campo foi a Albânia. Mas as três que a Romênia chegou foi lance de gol. Mas uma vez eles terminaram em 1 a 1. Mas isso aí foi só o primeiro jogo, amigo. Vamos agora nos preparar para o segundo e aí sim é a finalíssima da Série C. Os dois, como prometeram, entregam um jogo fantástico, espetacular, deram um show. Sejam bem-vindos à Liga Rivalidade, Lucas e Éder. Show vocês, dois jogadores que cumprem os jogos, dois jogadores
responsáveis, respeitosos um com o outro, respeitosos com a diretoria, cumprem os prazos. Deram show, são bem-vindos à liga e vão fazer muita coisa aí na Série B, hein? Cuidado com esses dois, hein? É isso aí, amigo. Agora é a finalíssima. Primeiro jogo, 1-1, né? Replay dos dois jogos do primeiro e segundo turno da Série C. Tiveram mais um jogo agora, 1-1 novamente. E agora, se tiver outro 1-1, o Albânia levanta a taça, hein? Se for 1-1, o Albânia levanta a taça. E no final vamos tentar entrevistar os dois técnicos, né? Vamos tentar entrevistar ao vivo porque eles estão dando show. Aí você vê agora eles arrumando o seu time. Eu nem vou falar o nome desses jogadores, mas é o que eles têm, né? Com certeza com esses times eles têm feito milagres. Olha o overall dos times, né? 77, 66. Tem que jogar muito, tem que ser inteligente, porque você na Série C tem que montar um time. Tem que saber quem você tem para ver as posições, amigo. Tem que testar, tem que entrosar. E eles entrosaram, conseguiram chegar entre os quatro, subiram para a Série B e agora estão entregando uma grande final da Série C, se despedindo da Série C. E eu acredito que não voltam mais, viu? Porque são dois técnicos fabulosos, né? Tem um Raj ali, será que é o filho do Raj? Ih, Raj, pela ponta direita da Romênia. Deve ser o filho, né? Porque o Raj já morreu. Nunca mais vi. Deve ter morrido. Mas é isso aí, liga a rivalidade. Vamos lá, gente. Vamos dar um like aí nessa transmissão, quem estiver curtindo. Vamos lá, vamos inscrever no nosso canal. Vamos fortalecer aí a nossa liga. Tamo junto, galera. E quem quiser chegar, 071 Salvador 985 19 3095 é o meu telefone, é o meu zap. É só chegar, perguntar como funciona. Eu terei prazer em atendê-los e, se possível, você fará parte aí da nossa família. Temos aí a plataforma PC em foco agora, né? Mas também temos a plataforma Play 4, Xbox. Também estamos aí com um campeonato teste brasileiro na plataforma mobile, celular. Então, se você não tem nenhum console, se você não tem um computador, ainda dá para você entrar para a família pelo celular, amigo. Então, aqui tem opções mil para vocês aí conhecer o mundo da Liga Rivalidade. É isso aí, galera. Chegamos aí para a grande final nesse estádio lindo, maravilhoso. Eita, vai começar o jogo. Agora sim não tem pra onde correr, hein? Romênia sabe que o empate da Albânia, é do grande técnico Edervan. Com certeza deve mudar um pouco a sua tática, mais pro segundo tempo. Mas vamos lá. Lá vem o Zuni agora pela esquerda. Tenta chegar. Olha aí, não pode bobear ali. Um vacilo. Não consegue buscar mais, hein? Bola com Marinha. Lançamento em profundidade. Conseguiu. Ih, Raj, que eu falei que deve ser o filho do Raj. Cruzou pra área, pra cabecinha. Pra fora! Sempre perigosa. A Romênia chegou na cara do gol, mas meteu pra fora! Perde a chance de abrir o placar. Perde a chance logo no primeiro lance de ataque. Lá ele fez, aqui ele perdeu. Mas começa melhor a Romênia, pressionando. Bola na esquerda para a velocidade de Kezeresu. Kezeru, que fez o gol no primeiro jogo. Vai pegar a bola com a mão aí, Albânia. Não pegou, já armou o contra-ataque sempre muito rápido. Os times no contra-ataque aqui. Albânia toca a bola pelo meio. Agora abriu na esquerda com o Lenjane. Lenjane com o Zuni. Lenjane que tem uma esquerdinha de ouro. Já deu para sentir, né? Olha lá, Messi. O Messi da Albânia. Meteu ali na direita. Tchaka. Memuxá. Memuxá. O Zuni. O craque Lenjane já meteu com a esquerdinha de ouro dele. Bate e rebate. Ele sobrou de novo. Cruzou. Afasta a zaga da Romênia. Sai esperto ali. Olha aí a bobeada. Era para jogar aqui na direita, Lu. Era para jogar aqui na direita, Lucas. Mas a Romênia tem mais
Domínio de jogo. Meteu agora pela esquerda. Chegou. Ih, Raj tá bem acionado. Chegou pela direita, agora pela esquerda. Cruzamento. Olha a chance. O zagueirão chega cortando. E já arma a bola ali com o Roche. Na direita. Não consegue. Chega o corte ali pela intermediária da Romênia. A Romênia vem chegando, tabelando. Rapidinho, vai na cara do gol. Pode pintar o gol. Ih, Raj. Cara do gol. Vai fazer. Perdeu. Mais uma, Romênia. Esse ele não perdeu, né? O goleirão fez grande defesa. E lá vem a Albânia. Agora sim, de calcanhar. A bola estava na frente, ele quis voltar o jogo. Pela direita, chegando o Marim. Não para o jogo aqui, é muito rápido, amigos. Kezeru tem que tomar cuidado com ele, que ele bota a bola para dentro. Chegou bem no corte. A bola já está aqui no meio. Pela direita ali, pela esquerda, a Romênia continua tentando chegar. O jogo é muito mais rápido que o primeiro. Eles vieram para decidir. Chegou o cruzamento. Bem, a zaga se jogou na bola. Pediu o pênalti ali. Vai sobrar. Ele volta. Tá em cima, Romênia. Quer o gol. Como lá no outro jogo. Quer iniciar na frente. Sabe que ele precisa do resultado. A Albânia joga pelo empate. Não chegou. Que jogo, que jogo, que jogo, meu querido. A bola já cai aqui com o Zuni. O Zuni vem pela esquerda, botou velocidade, não, segurou, trabalhou pelo meio, pela intermediária, chega Tchak, cansado ali. A Romênia tira, mas bobeia ali, muita gente, ele sai, se recupera. Olha esse contra-ataque agora, tem que tomar cuidado, ele mete na esquerda. Vem trabalhando, pra lá, pra cá, tocou. Chega a zaga da Romênia, conserta, mas perdeu ali na bobeada, vai na cara do gol, agora vai fazer, bateu, gol! Vai fazendo o nome. Já duas defesas a queima-roupa. Escanteio para a Romênia. Meteu na área, cabeçada. Não, deu de letra. Agora não tem o que fazer. Em cima dali, o zagueiro tirando o rebote. Tira de novo, goleiro. Extracoxa. Em cima da linha, a bola bateu. Bateu no peito, no rosto do zagueirão da Albânia e não entrou. Que foi isso, amigo? Se a Albânia for campeão, tem que agradecer esse lance, hein? Esse lance eu já tava gritando gol, amigo. Vem pela esquerda, passou em cima da bola. Lindo lance pela esquerda, sozinho, vem chegando. Chega, a zaga se recupera. Bem, o zagueirão, o jogo é duro, ninguém entrega nada fácil aqui. É jogo de série C, amigo. Não é fácil não. Benzar e Raj. Mas os técnicos eles montaram timaços muito arrumados na gola. Kezeru, ele é matador! Ele é matador! Gol! Pra Romênia! De novo ele! De novo ele! Todo mundo tentou! Ninguém conseguiu! A primeira dele ele mete lá dentro com calma, com paciência! É Zagallo! É o 13 Zagallo! É o camisa 13 da Romênia! Até agora é o gol do título! É o gol do título, amigo! Que calma, ele puxou, procurou o lado, viu onde estava o goleirão e tocou na saída. É a Romênia, a grande Romênia, mostrando sua força. 1 a 0. Agora quem tem que correr é a Albânia de Éder. Vamos lá, Edervan, agora é com você, meu amigo. Não serve mais o resultado. Ele vem pela direita, joga muito, não vai entregar fácil não. Cruzamento com muita calma, chegou, vem na cara do gol, pediu pênalti, o juiz não deu, mandou seguir. Pede pênalti ali, o juiz não quis saber. Cruzamento na direita, estava impedido. Debaixo da toalha não pode, amigo. É 1 a 0 Romênia. Tá frio ali, a fumaça vai saindo da boca dos jogadores ali. Tá frio, amigo. Tá muito frio ali, mas o jogo tá quente. O jogo tá quente. Aí você vê a parada técnica ali.
Pediu, vai tentar resolver agora alguma coisa, Éder. Ele olha pro seu time, vê o que tem. Não tem muita coisa, vai com isso mesmo. Orienta seus jogadores e vamos pra frente. A Romênia já mete bola na frente ali. Não quer saber, bola lá pra frente pra tirar do perto da sua área. Não vai bobear, zagueirão. E é falta. Será que vem cartão? Se não dessa falta, a Romênia ia na. E foi. Falta pra cartão. Falta pra cartão nessa juiz. Vamos ver se ele deu amarelinho pro Queveru. Queveru, cheio de vontade, chegou ali, meteu o carrinho e tomou o amarelinho. Mas tá 1-0, ele pode, já tá lá esperando uma outra bola. Roche, vem pela direita, lindo lance no primeiro lance, tocou na esquerda aqui, chega ali cortando, juiz viu falta e viu falta pro time. Vamos ver. Rapaz, pra mim foi falta do jogador da Romênia, hein? Ele deu ao contrário. Foi dividida ali, né? Pra mim não dava nem falta. O goleirão já vai acordar. Tataruzano, que não viu a cor da bola na falta, naquela grande falta lá do camisa 3 da Albânia, que eu não lembro o nome. Olha o Queseru. Olha o Queseru, amigo. O que que ele deu agora? Deu falta. Queseru se revolta. Vamos ver se essa foi. Empurrou, depois da ajoelhada. Ah, se entendeu ali, viu? Ele está esperto, apitando muito o árbitro ali. 45, vai terminar o primeiro tempo. Ergue o braço. Queveru, o nome do jogo, o nome da final, né? Fez um gol lá e fez um gol aqui. Será que vai ser 1-1 de novo, amigos? Será que vai ser 1-1 de novo? É muita emoção. São rivais, né? A rivalidade é isso, amigo. Já vão se tornando rivais. Aí os dois entraram juntos, chegaram na final juntos. Empataram em 1-1 dois jogos, primeiro e segundo turno. Empatou o primeiro jogo da final 1-1. E agora outro jogo duro. Que só Deus sabe o que vai acontecer. Mais um jogo fantástico. Queseru lá na frente já tá com o amarelinho. É um matador. Já sei, quando eu jogar contra a Romênia, eu vou marcar esse Queseru. Já viu que o homem é bala. E lateral esquerdo, hein? Lenjani. O homem que bateu aquela falta fantástica, perfeita. Olha lá Messi, olha lá Cristiano Ronaldo, olha lá Ronaldinho. Mas é canhotinho, né? Canhotinho é Messi. Eles mexem, tentam organizar. Tá bem avançada a Romênia, mesmo ganhando. Faz um bloco ali pelo meio de campo. E a Albânia jogando um pouco mais aberto, né? Com a zaga fechadinha. Tentando chegar um pouco mais aberto ali. Aberto não, pelo meio. Mas com os jogadores mais afastados. Vamos lá. É tudo ou nada agora, segundo tempo. É para decidir o título. Já ganhou a bola ali. Sicaldaú. Vai chegando. Pela direita. Vai tentando fazer o seu jogo. O time da Albânia ali. Pela esquerda, voltou aqui pelo meio. Chegou, tocou. Lindo lance. A Albânia não desiste. Quer o gol, quer o jogo. Trabalhou. Bate, rebate ali, dividido. Os jogadores dão sangue ali, hein? Dão sangue. Olha aí, não vai bobear ali com o Queseru, hein? Queseru tá em cima. Já viu que ele é matador. A Albânia pela esquerda, toca a bola, vai cadenciando o jogo. Não se afoba, vai jogando com inteligência. Joga muito o Éder também. Abriu pela esquerda. Agora no meio, trabalhou. Bate, rebate ali, tira feio. Olha aí, bola na área. Tira a bola dali, Romênia. Lindo corte de Queseru. Se chega. Aí é falta, você diz. Deu vantagem no primeiro lance, mas viu que é falta. Joga muito esse Queseru, hein? Muito bem treinado ali por Lucas. E para parar o homem é só na pancada, amigo. O homem joga muito. Centroavante forte, divide todas, não come reggae. Olha aí a marcação, tentando sair do impedimento. Faz a jogada ali. Inteligentíssimos técnicos, hein? Você vê quem sabe das coisas, né? Olha a Romênia, trabalhou, meteu ali no meio. Queseru com Rage. Queseru, Rage, mais uma falta. Tá difícil de segurar o homem. Tá difícil, Ed. A Ed vai sonhar com camisa 13. Vai sonhar, Queseru. Será que vai devolver? Marinho deixou pra quem? Deixou pra Estâncio, camisa 10. Será que vai dar ali no gol?
Tá muito aberto o lado de cá, viu, Rânia? Preferiu lançar na esquerda, jogar em saída, vai fazer linda jogada, inteligentíssimo, Lucas. Linda jogada agora contra-ataque. Poste, lançamento ali em profundidade, vai tentar. Fazem, só podia ser eles os finalistas. Jogam muito os dois, jogam muito, né? Final limpinha até agora, nenhum lag, nenhum. Uma parada, show de bola aí, hein? Vamos fazendo. Vamos ver o jogo da noite também, às 23 horas. Teremos Rádi, grande Rádi, Momojuve Rádi, contra o nosso Kowalski, grande Magno. França e Polônia, final da Série A. Outros dois monstros, né? Outros dois monstros do futebol digital aqui da liga. Trabalharam pela esquerda. Tenta sair dali, não conseguiu. Perdeu o Roche mais uma vez pela direita. Cruzou, tira! E sai jogando bonito aqui pela esquerda. Stanciãs tenta sair. O jogo é sempre duro ali. Eles não dão espaço. Que jogadores fantásticos, amigo. Que técnicos fantásticos ali. Bola em cura. Olha o Kezeru. Tá dando trabalho o Kezeru. Não brinca ali. Ele vai, fica descansando lá, esperando o próximo lance. De calcanhar ali, tocou na frente, passou da bola, se recupera. Já temos 67, amigo. O jogo já tá corrido, a Albânia tenta chegar, sabe que esse resultado, o campeão será. Olha o Kezeru passando. Mas é lá e cá. Chegou, é agora, tentou virar pra lá, não conseguiu. E bola no Kezeru, ele não cansa? Ele não cansa esse Kezeru? Rapaz, correu muito. Mas ele sabe, tem uma capacidade de se guardar. Mas ele correu o jogo todo pra lá, pra cá e tá bem ainda, né? Esse tamanho dele. Aí vem substituição. Mandou. Vai sair o craque, hein? Vai sair aplaudido pela torcida, hein? 71, 20 minutos pro final. Não, não tirou não. Eles vão mexendo, vão tentando a melhor estratégia. Olhou se ia tirar Kezeru, preferiu segurar. Eles olham, mexe ali. Fez a recuada. Mexe o que pode, volta mais o time. Sabe que a Albânia precisa de um golzinho para ser campeã, viu? O empate é da Albânia. Lá vem bola pela esquerda. Vem cartão aí. Vem cartão aí, amigo. Chegou quebrando ali, hein? Vamos ver que cartão a gente vai dar, que cor, né? Parece que foi só amarelinho. Nem cartão deu. Que isso, seu juiz? Olha a banda ali pela esquerda. Pediu na esquerda. Chega ali. Não, deu sim, é vermelho, amigo. Romero tá com um a menos agora, hein? Olha aí o jogo, não fica aí. Deu expulsão, expulsou. Lá vem a banda ainda jogada, tocou no meio. É agora, olha a banda, vai empatar. Chega, a zaga da Romero não consegue sair, tá com um a menos. Cuidado, Romero, cruzamento de lá pra cá. Caiu, contra-ataque agora. Eteu foi para fora para poder arrumar o time, né? Porque se isso não arrumar, filho, perdeu ali o Sicaldao. Sicaldao chegou ali, monstro, né? Deixa só o Kezeru lá para brigar agora. Voltou um pouco mais o parceiro do Kezeru. Sicaldao foi embora. Olha como mexem certinho. A Albânia vai todo pro ataque, não tem o que fazer mais. É os 15 minutos finais, hein, amigo? 15 minutos finais. E lá vem a Albânia. Virou o jogo na esquerda. Vem com tudo. Agora no coração, na ponta da chuteira. Colocou na cara do gol. Vai fazer a trave. Depois da defesa linda do goleiro para salvar. Foi buscar o goleirão da Albânia. Albânia em cima. Entrega uma final fantástica, sem dúvida. Tira com o pau. Olha o Kezeru. Para ele brigar. Não achou nada, ele briga, não, derruba o jogador ali, não quer saber. A bola cai tranquila ali. Banku olhou, lançamento para ele. Agora chegou um patabela. Kezeru tá pedindo, perdeu mais uma. Lá vem a Albânia de novo. É lá e cá agora, amigo. Agora é a Romênia jogando puro contra-ataque. E a Albânia em cima.
É 83, 7 minutos pro final do jogo, sem contar o desconto. É bola pra Albânia. Que final, ninguém entrega fácil aqui. Vai deixando tudo em campo, olha aí. Cresda, chegou, armou, vai chutar. Tira a zaga da Romênia. Bola pro alto, que é campeonato. É o clichê, um é famoso da zaga, amigo. Olha aí, mais um contra-ataque. A Albânia vai para os minutos finais, 4 minutos para o final. Vai tentando tudo o que pode. Trabalhou pelo meio, meteu um bolão, tocou ali. No finalzinho, será que a Albânia tira esse título da Romênia? A Romênia vai muito próximo do título. Não dá para tocar o hino ainda. Tá complicado. Vai chegando, Romênia trabalhou. Albânia, quase ali. 90 minutos. É só dois de desconto. É o finalzinho, Kezeru vai pedir bola para correr ali no finalzinho, não correu, desistiu. Vai terminar, hein? Vamos de hino de Romênia! Vamos de hino da Romênia! Vamos de hino da Romênia! Quando termina! É da Série C, a Romênia, o grande Lucas conquista a Série C da Liga Rivalidade. Kezeru, nome do jogo, nome da final. Que é esse? Quem não conhecia, agora conhece. Kezeru, matador. Aí o gol do jogo. O gol do título! Kezeru! É o nome da fera! Olha aí! Tira a foto! Esse é o lance do jogo! Kezeru com calma! É campeão! Lucas 8650! Lucas Guedes! Fantástico! Brigou, jogou tudo, se cadal, deu! A vida ali foi expulso! Mas ganhou o título. Mas entregou uma grande final os dois competidores. Mas vamos tentar falar aqui com o Lucas. O grande campeão. Vamos falar com o Éder primeiro, ver se ele consegue, falar com ele ao vivo. Que final fantástica, amigos. Que final! Aí você vê o nome do jogo, Kezeru. O Éder não deu ainda, vamos tentar com o Lucas então, né? O grande campeão. É Romênia, amigo, é a grande campeã. É a grande campeã. Faça a sua festa, Romênia. Estamos ao vivo aqui com o Lucas aqui para ele dizer pra gente o que aconteceu nesse título. Diga aí, meu amigão. É, estamos com problema na comunicação, mas depois a gente fala, depois a gente pega uma entrevista com ele para dizer como foi essa grande final. Mas foi isso, galera. Terminamos aí com a final fantástica. Onde eles mostraram, deram um show na final e a Romênia fica com o título. Você fica com o gol de Kezeru aí. Um abraço, se inscreve em nosso canal.
para que você realmente possa estar com a gente nessas grandes finais, vendo esses lindos jogos que tem feito nossos grandes players. Um abraço, galera, fiquem com Deus e fiquem em casa, usa máscara, usa álcool em gel, vamos fugir dessa pandemia aí, mas futebol aqui a gente tem. Um abraço a todos.